matando crianças inimigas. Generais de todas as nações, guardas bonitas ou decorações, documentam na nossa história o seu rastro sujo de sangue e glória. As partes, mas indo pra lugar algum. Assim caminha a raça humana, se devorando um a um. Gritei para o horizonte, e ele então me respondeu. Então fechei os olhos.